Pro? Denise? Tá me ouvindo, pro? Oh, tô ouvindo, gente. Ele vai falar de arte, né? Sala de arte. Oi, oi. Página 8. Ai. Gente, só pra eu lembrar vocês, sempre fica com o de água quando você for começar a água. Não, a aula. Essa, pro. Isso, essa mesmo, Dani. Oi, pro, já tô aqui com os materiais. Tá bom. Pro, é página é de ar. É de artes, só que é. Que páginas? Oi. A Pro disse que quer que você saia daqui agora. Ô, Gu, a Pro disse que era pra você pegar água pra. Deixa essa água longe, se você derrubar no meu computador. Toma, leva lá. Ô, Pro, é página 8, eu acabei de entrar. Isso, página 8, apostila de arte. Quando for Eu para a vou gente vai arrumar. fazer um exercício e daí eu vou explicar para vocês uma atividade que nós vamos fazer, mas primeiro a gente vai fazer a apostila. Então abre na página 8 de artes, todo mundo. Eu acho que a atividade que a gente vai fazer com a folha sulfite vai ser legal, porque tem canetinha, tem folha sulfite. É, vai ser bem bacana, eu acho que vocês vão gostar. Eu gosto de qualquer coisa. Vamos Ô, professora, lá, então. é que Oi. página? Eu sei que é de artes, mas é que 8, página? Bernardo. 8. Oi. Eu já tô. Minha mãe já colocou. Aqui. Vamos lá, então, pessoal. Pro, é Oi. página 8? Isso. Então tá, já tô nela. Olha professora. só. Oi. Eu sei que você pediu só duas folhas de sulfite, mas caso eu erre as coisas, eu já trouxe logo um monte. Tá bom. Vamos lá, Ai, então. Esqueci de pegar folha. Olha só. Então, a gente vai... A gente falou, né, sobre a estátua viva. Vocês fizeram a exposição da estátua de vocês. E daí, gestos do cotidiano. Essa é a página 8. Então, vamos lá. Por meio de gestos, somos capazes de nos comunicarmos sem precisar de palavras. Muitos gestos são reconhecidos em várias partes do mundo e outros podem variar de acordo com a cultura de cada povo. Podemos criar gestos com diferentes partes do corpo, rosto, braços, mãos, pernas, pés e tronco. Então, vamos lá. A gente vai falar um... página 8 de artes. Nós vamos falar um pouquinho sobre gestos. Então, vamos lá. Quando eu faço assim para vocês, o que que vocês entendem? Eu te amo. Te amo. Pode ser um coração, pode ser um eu te amo. Quando eu faço assim, o que que vocês entendem? Abraço. Tá, muito bem. Quando eu faço assim, ó. Assustada. Assustada. Surpresa. Surpresa. Ou às vezes eu posso fazer assim também, no assustada, né? Ou quando você tá surpresa. Isso, assim também pode ser surpresa, né? Então, a nossa expressão do corpo fala muito, né? Principalmente o nosso rosto. Então, nós vamos trabalhar um pouquinho hoje sobre isso, sobre as nossas expressões. Mas nós vamos focar nas expressões faciais do nosso rosto, tudo bem? Então, vamos lá na nossa página da apostila. Olha só. Então, ó, tem um menininho ali e tá perguntando aí para vocês o seguinte. Observe os gestos a seguir e escreva o que você imagina que cada um deles significa.
Então, você vai analisar a imagem e você vai escrever o que você acha que significa o primeiro gesto e o segundo gesto aqui. Façam isso agora. Pro, eu só sei segundo. Professora, cheguei. Professora. Oi, Pro, eu só sei segundo. Como escreve joinha? Joinha. Professora. Vou soletrar para você, Dani. Tá. J. Tá. J-O-I de igreja, tá. N de navio, H de hipopótamo e A de amor. Joinha. Ô, Pro, primeiro, isso aqui não tem a segunda. Ô, Pro, por que você pediu para nós pegar as folhas? Eu vou fazer com vocês daqui a pouco, Guilherme. Ô, tia, eu acho que o pisco é eu conto com você. Eu acho que é isso. Então escreve, Bernardo. Ô, Pro, eu só sei o de baixo. Ô, Pro, eu só sei o de baixo. Não pela cara, só por causa do comprimento. Não. Vamos lá, então. Não sei. Oi. Acabei de chegar. O que é pra fazer? Página 8, você vai responder o que que representa essa carinha aí do menininho e depois do menino com a menina. O que você acha que representa? Davi, página 8 de arte. Tá, obrigado. Obrigado. Pronto. Oi, Guilherme. Oi. Oi. O de ovo e de igreja. Oi. Vamos lá. Olha só. Então, vocês escreveram aí. Na página 9, também tem outras expressões que vocês vão ter que colocar. Então, façam a página 9 também. Que daí a gente vai falar página por página. Rostinho por rostinho, a gente vai discutir. Professora! Oi! Quando quem fez essa apostila, quando for fazer essa página, saiu meio borrado. Na verdade, aí não tá mostrando o rosto, né? Só tá mostrando o gesto. Porque está censurado. É, tá censurado. Tá? Então... vocês vão escrever aí o que vocês acham que essas pessoas quiseram expressar com esse gesto que ela fez com o corpo. Já fiz! Pro! Pro! Oi! Eu sei todos. Tá bom. Então, responde. Pro, acabei. Tá bom. Já fiz todos. Acabei, Pro! Vamos lá, então. Vamos lá na página 8 primeiro. Eu vou perguntar e vocês vão me responder. Só que a hora que eu falar, chamar o aluno, daí vai desmutar o som e vai falar. E depois vai multar o som de novo, tudo bem? Pro, um por um. Ô, Pro, é que eu não tô sabendo qual a primeira expressão. Tudo bem, depois a gente faz isso, Felipe. Presta atenção, então, no que os seus amigos vão falar. Vamos lá. O que que você colocou na primeira expressão, Bela? Fala pra Pro. Achei. Colocou na primeira. Joinha. Joinha, muito bem. Isabela, o que que você respondeu, Isa? Na primeira? Isso, na primeira. Eu coloquei isso mesmo. Isso mesmo. Ok. Daniel? Eu coloquei joinha. Joinha. Giovanni? Joinha. Joinha. Bernardo? Joinha. Ok. Miguel? Nossa, mentira, deu certo. Muito bem. Henrico? Joinha.
Tá, Vitor. Gesto de amigo. Gesto de amigo. Maria Luísa. Ok. Ok. Samuel. Joinha. Eu não ouvi sua voz, mas eu li seu lábio. É joinha? É isso? Joinha. Tá. Tá bom, certo. Obrigada. Acho que fala santo. Joinha. Joinha, a Bela já respondeu. Enzo? Joinha. Joinha. Guilherme? Joinha. Tá. Davi? Davi? Uma piscadinha. Uma piscadinha. Maria Sofia? Isso mesmo. Isso mesmo. Felipe, entendeu, amor? Não tira sua foto, Vi. Felipe? Eu conto com você. Conto com você, muito bem. Gente, quem é que tá aqui com a câmera desabilitada, que tá com o nome Ana? Ana Camuna. Pro, a Maria também tá com a cama desabilitada. É o Arthur Alves. Joinha. Joinha. Muito bem. Então, a maioria de vocês escreveu joinha. É, teve a Maria Luísa colocou ok, né, Má? Então, e muita a segunda? Colocou... Vamos lá. A segunda imagem. Vou começar de novo. Maria Sofia, o que, que você colocou na segunda imagem? Deixa eu mutar. Maria Sofia? Acho que a Má não tá me ouvindo. Vamos lá. Isa, você, o que, que você colocou? Obrigado. Obrigado. Daniel? Oi. Oi. Giovanni? Olá. Oba. Olá? Uhum. Bernardo? Eu coloquei assim, por favor. Por favor. Miguel? Você está com sede estranha. O que você escreveu, Miguel? Oh, desculpa, que eu não estava ouvindo, daí eu aumentei o som para mim. Ah, tá. Você já fala, Má, só um minutinho. Henrico? Uhum. Obrigado. Obrigado, Vitor. Irando. Maria Luísa? Obrigada. Obrigado. Samuel? Ah, ainda estou escrevendo. O que, que você vai estar escrevendo? Obrigado. Obrigado. Davi? Ele está pedindo um beijo. Pedindo um beijo. Guilherme? Oi. Não, mas sempre vai ser igual, quase. Enzo? Cheirando e cheirosa. Tá, achando, tá cheirando a menina. Ok. Maria Sofia, você. Obrigada. Obrigada. Bela, o que, que você respondeu, Bela? Agradecimento. Agradecimento. Arthur Alves. Eu conto com você. Conto com você. Felipe. É, na verdade, eu fiz a voz dos dois. Tá. É, o primeiro é o menininho, ele falando obrigado. E ela não foi nada. Ah, tudo bem, então. Todo mundo falou? Sim. Não falei, pro. Arthur Colasanto, fala, amor. Oi. Oi.
Muito bem, pessoal. Depois, lá na página 9, tem um menininho assim, né? Ui. Ele tá? Ele tá assim, pô. Assim, com o dedinho. Ele tá encostado, né? Dá a impressão que ele tá encostadinho, mas ele tá assim. O que que vocês acham que o menino quis dizer aí? Será que é alguma coisa boa? Ruim. Não, é ruim. Quando eu faço assim, ó, eu quero me referir a uma coisa boa ou ruim? Não, ruim. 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 Vamos lá, então. Agora, a gente vai mudar um pouquinho. Vocês vão falar as três expressões, o que vocês acham, tá? Então, vai falar a primeira do menininho, depois da moça que tá ajoelhada e depois do menininho que tá assim. Tudo bem? Sim. Vai lá. Isa, começa com você, Isabela. Eu coloquei o primeiro menininho, eu coloquei errado, a menininha que tá assim, ó. Eu coloquei, por favor, o menininho que tá assim, ó. Eu coloquei, não sei. Não sei, muito bem. Giovanni. No primeiro eu coloquei, não gostei. No segundo eu escrevi, orando, tá. No terceiro, não sei. Não sei. Bernardo, você. No primeiro eu escrevi joinha, no segundo, por favor, e no terceiro, quê? No terceiro aqui, não é nada. Na página 9, Bernardo. Eu sei, na página 9. Só o dia inteiro aí. Tá bom. Mãe! Só o dia inteiro aí. Olha! Você, Miguel. Na página 9. Ó, vou te mostrar. Miguel, sua... O meu dia está muito ruim. Se não vou dar certo. 9. Eu não sei. Tá bom. Oi, Bernardo. Henrique, fala. O que você está fazendo? Fala, Bernardo. Enquanto está pulando na cama. Ah, no primeiro eu coloquei joinha. No por favor. E no terceiro, o quê? Ah, então, tá bom. Entendi. Vai, Henrico. Henrico, presta atenção e para de brincar, viu, que eu tô vendo. No primeiro, eu coloquei fraco, no segundo eu coloquei por favor, e no terceiro eu coloquei não sei. Ok. Vitor? Não. Vitor, habilita seu som. No primeiro eu coloquei não, no segundo eu coloquei rezando e no terceiro eu coloquei não sei. Tá. Maria Luísa? No primeiro eu coloquei não, no segundo eu coloquei por favor e no terceiro eu coloquei não sei. Ok. Samuel? Eu coloquei não gostei, por favor e não sei. Ok. E Arthur? Qual dos dois? O Arthur cola santo. Primeiro eu coloquei não, no segundo, por favor, e no terceiro, quê? Ok. Bela? Por favor, esse aqui. Não, por favor, não sei. Ok. Enzo? Eu pus não no menino, rezando na menina, e no terceiro, não entendi. Ok. Maria Sofia? Não gostei, por favor, e não sei. Dani? Eu escrevi no menininho que tá assim. Não, aquela que parece que tá rezando, por favor. E no outro que tá assim, eu coloquei ué. Ok. Você, Guilherme? O menininho que tá assim, eu coloquei não gostei. A menininha que parece tá rezando, eu falei, escrevi desculpa, e o menininho, e o último, que é o menininho de cabelo amarelo, eu coloquei, sei lá. Ok. Felipe, você, o que você colocou? Eu coloquei, assim, não gostei, por favor, não, que?
Ok, Davi. Parece que ela tá pedindo. Davi, você. No primeiro eu coloquei algo negativo. É, no segundo eu coloquei ela está pedindo, por favor. E no terceiro eu coloquei o é. Ok. E Arthur Alves? Ruim, pegar por Deus e não sei. Ok, muito bem. Então, pessoal, ó, vamos lá. Deixa eu ver uma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, olha só. Agora, eu vou dividir vocês em grupos. Dois grupos. Então, vai ser assim, ó. Grupo A e grupo B. Então, eu vou falar o nome da criança e vou falar assim, grupo A. O nome da criança, grupo B. Entenderam? Sim. Então, sim. Vamos lá. Primeira coisa, quando eu falar de que grupo você é, você vai fazer a letra A ou a letra B e vai colocar assim, ó, aqui na testa. E uma folha? Num pedaço de papel, assim, ó. Deixa eu mostrar para você. Deixa eu fazer aqui. Ó, faz de conta aqui. Eu vou ver se eu tenho a sulfite, tá? Ó, então, faz de conta que eu sou do grupo A. Vou colocar aqui, ó, na minha cabeça, na minha testa. Ô, Pro, então entenderam? Posso marcar aqui o A e o B? Conforme eu vou falando, você faz a letra, tá bom? Se quiser fazer, recortar um pedacinho pequeno de papel para fazer a letra, para não colocar a folha toda, pode recortar. Foi o que eu fiz, ó. Eu recortei e vou fazer. Isso, vamos lá então. Isabela, grupo A. Tá. Giovanni, grupo B de bola. Bernardo, grupo A. Miguel, grupo B. Henrico, grupo A. Maria Luísa, grupo B. Vitor, grupo A. Ô, Pro, qual grupo eu sou mesmo? Samuel, grupo B. Que grupo eu sou? Você vai esperar, Bernardo. Arthur, grupo A. Qual? Bela, o Arthur Cola Santo, grupo A. Não, peraí, eu achei o sufite, eu só vou recortar e colocar a letra, tá? Tá bom, grupo A, você. Bela, grupo B. Enzo, grupo A. Daniel, grupo B. Guilherme, grupo A. Felipe, grupo B. Davi, grupo A. Maria Sofia, grupo B. Arthur Alves, grupo A. Bernardo, grupo B. Maiara. Oi. Eu ia anotar do primeiro A, aí depois falou B. Não sei se eu entendi, Isabela. É, não, a Bela é B. É B, é B. Oi. O bom que eu uso óculos, dá pra apoiar. Isso, assim, Bela. Ótima ideia, Isa. Adorei a sua ideia, ó. Ah, mas tem que cortar a folha. Tá? Daniel, seu B tá do lado do fazer. Não, mas dá pra ver, pessoal. Olha só. Quem você tá falando que tá com o B do lado contrário é que quando eu coloco a letrinha na testa, ela fica espelhada. Então, por isso que dá a impressão que o amigo fez a letra ao contrário, tá bom? Olha isso. Vamos lá, então. Olha só. Eu vou começar com o grupo A. E o grupo B, nesse momento, todo mundo do grupo B vai virar de costa para a câmera. Vira de costa, todo mundo. Nossa. O grupo B vira de costa. Só Bruno, mas eu tenho que fazer minha letra B. Só fica olhando para mim o grupo A. Ô, okay. Giovanni, você vai parar com esse laser agora. Só vai ficar olhando agora para mim o grupo A. Giovanni, você é do grupo A? Hã? Não, bem. Pro, Giovanni então é do grupo vira B. De costa.
Isso. Todo mundo que é do grupo B vai virar de costa. Eu tô vendo gente olhando para mim ainda. Isso, muito bem. Ó, pessoal do grupo A, eu vou fazer um gesto para vocês e vamos definir assim, ó. Quem é que vai fazer a mímica pro amigo adivinhar? Eu. Quem quer fazer a mímica, ergue a mão. Do grupo A. Ó, então, Vitor, você vai fazer a mímica, tá bom? Qualquer um gesto. Eu vou fazer o gesto, olha pra mim. O grupo B continua de costa. Eu vou fazer o gesto e você vai fazer a mímica pra representar uma emoção, tá bom? Ó, Vitor. Entendeu? Grupo B, vira todo mundo. O grupo A, por enquanto, pode ficar virado. Posso ficar virado? Pode ficar virado. Olha só. O Vitor, ele é do grupo A e ele vai fazer do grupo B um gesto e o grupo B vai ter que adivinhar o que ele fez. Então, Isa, pode virar para frente para você ver, depois você vira. Isso. Então, ele vai fazer um gesto. Ergue a mão para mim. Quem é que vai falar a resposta do grupo B? Pronto, Daniel. Eu não quero. Vamos lá. Daniel. O Daniel. Dani, olha para o Victor. Senta. E ele vai fazer uma expressão. Você vai olhar para ele e essa expressão significa alguma coisa. Tá bom? Victor, faz. Deu, Victor. Você não consegue ver? Mostra. Deu, o que você acha que é essa expressão do Victor? Bom. Hã? Nervoso. Vitor, ele acertou? Sim, muito bem. Então, ó, o Dani e o Vitor vão responsáveis pela pontuação. Dani, anota aí, 10 pontos para o grupo B. Sim. Vou pôr na sua cabeça. Não vale. 10 pontos para mim. 10 pontos. Pronto. Isso. Agora o grupo A vira de costa e o B fica virado para mim. Tome. Ok. Isso. O grupo A vira de costa e o B olha para assim, mim. Assim. Ele vira de costa. Vamos lá. Vai, muta o som de vocês. Vamos lá. Ó, quem vai fazer a mímica vai ser a Maria Luísa, que vai representar o grupo B. Má, olha pra mim. É isso que você vai fazer lá pro grupo B. Entendeu? Sim? Eu posso olhar? Vira todo mundo, vamos lá. Agora, vamos lá. Quem é que vai responder a mímica da Maria Luísa? Eu. O Arthur Alves, a Maria Luísa vai fazer a mímica e ele vai falar o que, que ela tá fazendo. Vai, Maria Luísa. Vai, calma aí. Já sei. E aí, Arthur? Chorando, muito bem. Agora, Vitor, marca os 10 pontos aí pro grupo A. Professor,
Oi. Eu vou ser responsável por marcar os pontos da minha equipe? Isso, da sua equipe. A sua equipe não é a B? Sim. Então você já marca aí 10 pontos para a equipe B e eu 10 pontos para a equipe A também. Equipe A. A Daniel. É o Vitor que tem que fazer. Ou eu também? Não, agora a Pro está escolhendo aleatório quem é que vai fazer as mímicas. Você já fez a primeira. Mas sim, você e o Vitor, vocês são responsáveis por colocar, escrever a pontuação da equipe de vocês, tá bom? Sim. Então, vamos lá. Ó, a equipe A, agora a Isabela vai fazer a expressão. A equipe B vai virar de costa. Vamos lá. Vai, Isa. Acredito em você. Vai, equipe B vira de costa. Equipe A, olha para mim. Isa, vamos lá. Deixa pra eu pensar. Ô, Miguel, tô vendo, hein? Eu também vou ver. Tá bom. Tá bom? Vamos lá, desvira, pessoal. Ó, Xixo. Virei, pro. Isso, vamos lá, então. Equipe B, presta atenção. Quem é que vai adivinhar a mímica da Isabela? Eu. Maria Sofia vai adivinhar. Vamos lá. Eu esqueci que eu sou da A. Isabela vai fazer. Faz, Isa. Tá. E aí, Maria Sofia? Abraço. Abraço, muito bem. Ponto para a equipe B. Já estamos... Mais seis. Mais 10, né? Isso, mais 10. Tá, minha equipe tá com 20 pontos. Isso. Agora a equipe A vira de costa. Ah, é. E a equipe B olha pra mim. Quem é que vai fazer a mímica? Eu. Samuel. Ó, Samuel vai fazer a mímica, tá bom, Sam? Tá. Então, vamos lá. Deixa eu pensar. Samuel, que é isso? Ó, Samuel. Presta atenção. Você olha pra mim. Tá. Tá? Tá. Muito bem, então. Vai, pode desvirar, pessoal. Eu pro. Vai, Arthur Cola Santo. O Samuel vai fazer e você tenta adivinhar. Vai, Arthur, vai, Arthur. Acredito em você, Arthur. Bora, Arthur. Vai. Vai, Sá, vai, Sá. A gente acredita em você. Fácil. Vai, pronto. Amor? Amor, ei, muito bem. Eu não tô bem. Vendo nada. Boa, Arthur. Não tô vendo nada. Muito bem, pessoal. Agora tá empatado, não tá? Tá. De 10 evoluiu pra 20. Olha só. Agora a gente vai desempatar. Então, quem é que vai fazer a próxima mímica? Eu, professor. Eu. Agora a equipe A. Da equipe A. Eu. Arthur, você já respondeu. Vamos fazer com quem ainda não participou. Guilherme, Eu. Presta atenção. Guilherme, você vai pensar... Eu não fui. Espera, Bernardo. Você vai pensar num sentimento... E você vai fazer uma mímica desse sentimento para outra equipe. Tudo bem? Ah, então vai. O Guilherme vai fazer, pessoal. Tomara que atenção, vai, Gui. Vai, Gui, difícil. Sentimento difícil. Bora. Vou botar a cabeça. Já começou, Gui? A gente do time B, foca aí. Tem que focar. Calma que ele não pensou ainda, ele tá pensando.
Pode fazer, Guilherme. Por favor, Guilherme, não seja da raiva. Vai. Não seja da raiva, porque todo mundo sabe que você tem raiva. Vai, Gui. Ele tá pensando ainda, Pro. Tá pensando ainda. Vai, Gui. Vai logo. Vai. Vai logo. Rapidinho. Não. Gente, eu acho que ele tá fazendo outra coisa em vez de pensar. Guilherme, ele tá fazendo um gesto. Desmuta o seu som. Você já pensou? Uhum. Então faz, agora. Vai. Um, dois, três, já. Isso, muito bem. Já deu pra ver. Agora, quem é que vai responder? Por favor, eu. Vai, Felipe. Ai, Felipe! Que ele fez? Quem que tá fazendo a mímica? O Guilherme. Tá bom, peraí que eu não tô aonde o Guilherme tá, peraí. Aqui. Isso. Fica apertando as setinhas. Pensando, tá certo, Gui? Não. Não. Vamos lá, eu vou dar mais uma chance, hein? Todo mundo vai ter duas chances. Miguel, você. Guilherme, faz de novo. Ah, eu vou acertar? Alegria. Alegria. Acertou. Gui. Acertou. Muito não, bem. É que você perdeu, né? É, eu sei. É. Leva lá o. Gui, você é da equipe B, certo? Ah, ajuda. Agora, o meu time está com o representante da equipe A, que ainda não foi. Eu, Pro. Eu, Pro. Eu não sou da equipe A, eu sou da equipe B. Vamos lá. Davi. Davi, você. Davi, faz um bom para eles errarem de primeira. Ó, faz um bom. Presta atenção. Se a equipe B acertar de primeira, eles vencem o jogo, tá bom? Quem é da equipe B que vai responder? Pronto, eu. Eu, cadê? Quem tá falando eu, que eu não tô ouvindo? Daniel. Daniel já foi. Giovanni, você responde? Então tá bom. Davi, faz a mímica para o Giovanni responder. Vai, Davi, faz difícil. É, faz difícil, Davi. Bravo. Eu já tô fazendo. Não, não é isso. Não é bravo. Mais uma chance. Acho que eu sei o que é. Fala, Vitor. Eu sou da mesma equipe que o Davi, Pro. Põe o pedacinho de papel na testa, que vocês tiraram um pedacinho de papel, assim fica difícil. Vamos lá. Eu sou da B, Pro. Eu sou da B. O Davi pode fazer de novo? Faz de novo, Davi. Tô fazendo, Dani. Eu tô fazendo. Não é bravo. Ah, já sei o que é. Eu também já sei, Gui. Faz o nerd. Sim, tá fácil. Tá fácil, eu não vou dar dica se ele já acerta. E aí, Dani? Eles têm colar tu na testa? Ele tá pensando. Pensando, não. Davi? Não. Davi, você não é. Quem ganhou? Nós. Mas a equipe é pro. A equipe é pro. O Davi é imaginando, né? Davi, o que era? Era ignorando uma pessoa. Nossa, eu pensando que era sede. Posso falar? Ô, Bruno! Você tá chamando a Pro.
porque não tô conseguindo falar. Bernardo, espera. Professora, eu posso ir no banheiro rapidinho? Pode, Davi. Pronto, muito apertado. Presta atenção no que eu vou falar. Teve alguns amigos que não fizeram a mímica. Então, quem não fez a mímica, na próxima aula vai fazer. A gente vai voltar nesse jogo e daí a gente vai fazer novamente. Tudo não, bem? Não, é que eu queria falar do... Ai. Deixa. Tá bom? E a dancinha? É que, deixa eu só falar, né? Pro, posso ir no banheiro? É que eu não vi o começo. Pro, posso ir no banheiro? Você pode esperar assim. Olha que ganhou, Pro. Posso. Então tá. Eu não vi o começo. Oi, Isa. Eu vi só o finalzinho. Qual equipe ganhou? A equipe A, Isa. A sua equipe. Ô, Guia, a equipe ganhou, Guia. Então, olha só, quem é da equipe A, gente, quem é da equipe A, não joga o papelzinho fora e a equipe B também não. Na próxima aula de artes, na semana que vem, a gente vai continuar a brincadeira, tá bom? Convida, joga só joguinho bobo, que não vale nada, que não vai ganhar nada. Tá bom, tô comemorando, Miguel, não tô falando que vocês são ruins, tô comemorando. Ó, pode, ó, parou. Miguel, pode parar. Ele não tá fazendo nada demais. A equipe dele ganhou, ele só está comemorando. Ele não tá provocando ninguém, ele não tá fazendo nada. Que não vale nada. Vale a participação de vocês na brincadeira, na minha aula. Vale sim. Eu quis fazer uma coisa diferente, mas se começar desse jeito, não tem problema. A próxima vez, eu pergunto, quem quer participar? Participa, quem não quer, não tem problema. Sai da sala e não participa. Professora, a gente pode ficar faltando, a gente pode estudar até as 5 da tarde? Não, Davi, a gente está fazendo o horário até as 4 horas. E daí, das 4 às 4h30, a Pro atende plantão de dúvida da aula do dia. Então, se o aluno, de repente, não fez alguma coisa ou ficou com dúvida, a Pro atende nesse período, tá bom? Tudo bem aqui. Então, tá. Pessoal, olha, parabéns para quem soube buscar. Foi muito bacana, eu gostei muito, foi bem legal. Eu vou tentar, na próxima aula, eu vou pegar, sabe os emojis que a gente tem lá no grupo do WhatsApp? Os rostinhos. Eu sei, Pro. Tem vários. Pro. Sim, ô, Pro, eu posso fazer o que eu quiser. Não sei, eu vou tentar. Deixa a professora falar. Eu vou fazer também. Tá bom. Eu vou tentar. Eu vou poder falar. Eu mostro a plaquinha pra gente fazer os gestos. Tudo bem? Pode ser, ó, deixa eu mostrar uma coisa para vocês que tem lá no livro sobre gestos, falando sobre mímica, que eu achei bem bacana. Olha só. Professor! Oi. Eu tenho um jogo de mímica. Tem um jogo de mímica? Eu também. Vamos, deixa a Pro abrir aqui, só um minutinho. Deixa eu abrir, que não tá no livro do segundo ano, no segundo volume. Deixa bimestre. Eu abrir de novo, do segundo bimestre. Livro do aluno. Ouvi! Vamos lá, gente. Pega lá a mochila. Ah, não, a gente vai fazer agora. Posso ir no banheiro? Pode ir no banheiro. Rapidinho. Ô, professora, a gente vai fazer mais páginas? Meu, eu vou só mostrar uma coisa pra vocês. Quando acabou, porque dá um pause, pelo amor. Tá bom. Ó, tá todo mundo vendo o slide onde tá escrito expressões faciais? Não.
Eu tô vendo um tá escrito arte, com um desenho embaixo. Eu também. Eu tô vendo arte. Agora eu tô vendo o Arthur Garcia. Oh, mentira, é o... Vamos lá. Eu vou tentar compartilhar com vocês de novo. Ó, veja se vocês... A câmera fica direto ali, então. Estão vendo o que eu estou compartilhando. Vamos lá. Arte. Isso, está escrito arte. Muito bem. Ai, gente, não quer abrir. Eu queria mostrar para vocês, tem aquele pessoal que vai geralmente nos hospitais fazer teatro, né? Teatro mudo, que eles chamam, para alegrar um pouco os pacientes. E agora, nesse período de quarentena, eles não estão conseguindo fazer isso. Então, eles estão fotografando algumas coisas e mandando para os pacientes. É bem bacana. Eu vou tentar abrir aqui de novo. Oi, Bela. Meu pai faz isso. O quê? Do teatro com os pacientes no hospital? Sim. Ele está com os pacientes. Nossa, que bacana, Bela. Ele tem foto? Eu não sei. Assim, se ele tiver foto dele caracterizado, na próxima aula você mostra pra gente, tá bom? O Pro tem dever hoje? Tem. O dever, pessoal, é a VA de matemática e já tá no WhatsApp de vocês para vocês fazerem, tudo bem? Sim. Gostaram? Não é prova? É prova, verificação de aprendizado. É negócio importante, minha mãe ficou com dúvida. Minha mãe tá com dúvida. Espera, filho, espera que eu vou falar. Maiara, a mãe do Bernardo, tudo bem? Oi, Silvia, pode falar. Desculpa a ignorância, mas o que é VA? É verificação de aprendizado. Você viu on? Mãe, eu já te falei. Filho, espera. VA é avaliação. Bernardo, posso falar? Posso falar? Você vai me deixar falar? Okay. Não, o VA é avaliação, correto? Isso. Mas essa avaliação tá onde que eu devo fazer com ele? No Positivo On? Não, tá. Eu mandei para vocês junto no WhatsApp. Tem o conteúdo e tem outro anexo escrito VA de matemática. Ah, eu tenho que imprimir, então. Isso, você pode ou imprimir ou pedir para que ele copie, daí ele responda, você bate o... Bernardo, eu não consigo ouvir contigo falando. Eu não entendi. Bernardo, deixa eu ouvir. Tá difícil hoje, viu, Mayara? Tá bem difícil. Ai, Bernardo. E ou? Você pode imprimir ou pedir para que ele copie a questão e daí você bate uma foto e encaminha pelo WhatsApp. Igual Ciências. Ah, tá bom. Eu achei que era para fazer na plataforma web a avaliação, mas agora entendido. Obrigada. Imagina, Silvia. Tudo bem, pessoal? Vamos tirar uma foto? Ó, coloca de novo a letrinha de vocês na testa para provar que é uma foto. Rapidão. Tá bom. Tá. Eu vou colocar na minha testa letra A e letra B, porque eu sou café com leite, tá? Professora, toma aí. Sim! Ó, peraí que ficou ao contrário, deixa eu arrumar. Não, cola no prendo do que aqui, ó. Por favor, sai, não tem lá mesmo do pai. Vamos lá, então, vamos tirar a foto. Um, dois e... X! Isso, pessoal. Muito bom. Gente, obrigada. Adorei. Então, ó, só lembrando, quem não conseguiu participar hoje, na próxima aula vai participar. Combinado? Mas é quarta ou terça? Então, na combinado. Tchau, gente. Oi. Peraí. Não encerra a aula, porque minha mãe tava falando que ia ter um trabalho, uma VA de inglês para entregar hoje. E a professora de inglês entrar em reunião. Espero que eu tenha que ficar aqui. É amanhã, Vi.
É amanhã, é. É amanhã. É quinta-feira, Victor. É amanhã, tá bom? Ah, prova de inglês. Tchau. Tchau, gente. Pronto, tem que ficar aqui. Guilherme, você pode sair e pode explicar para o seu pai que você já fez tudo das aulas de hoje. Tá. Tá bom? Tchau, tchau, gente. Tchau, bro. Tchau. Até amanhã. Até amanhã.